salve a equipe Dragões da Juventude. Próxima equipe, Tropa de Elite.
organização, a equipe Pedal. Esse é o momento, agradecer a participação de todas as equipes nessa gincana e dizer que todas interpretaram bem e que na nossa apresentação agora iremos também representar um sentimento de perda, um sentimento fúnebre que nós não desejamos a ninguém, mas que expressamos e é lógico, não desejamos a vocês e a nossa interpretação é essa. E vamos agradecer mais uma vez a equipe organizadora, os lados e todos.